Olha como é que tá essa chuva. E foi rápido, viu? Tempo fechou do nada. Olha aí. Eu acho que não vai dar pra não trabalhar mais hoje aqui não, né? Olha como é que tá lá dentro da piscina. Cheio d'água. Eu não vou trabalhar dentro d'água. Com martelete, com extensão. Não. Louvado seja Deus. Ô glória.